Oi, galera, tudo bem? Hoje vou mostrar mais atividades da escola. Oi, galera, então hoje a Paty vai estar fazendo, né, mais 2 atividades, sendo uma de artes, né? Isso, de artes, que é essa daqui que é a fogueira, né, em tema de festa junina, e a outra que é uma cruzadinha, né? E aqui um complete. Então a Paty vai começar com essa, né, que na verdade ela já começou. Já ajudou, né? Ajudou ela a cortar o papel celofane, é isso? Isso, celofane. Celofane. Quer ver? Vou mostrar pra vocês. Esse papel aqui, ó. Fininho, né? Bem fininho, transparente, ó. Amarelo e vermelho. A minha filha Que mandou, né? mandou. Então a gente já fez a fogueira. Aí agora, tu fala pra gente colocar, né, pingar cola branca em todos esses pontinhos, que são as estrelas. Daí a gente vai colar, pra representar as estrelas, o glitter. Assim, vi mais ou menos de fora. Prata. Isso, Sim, bem, uns pinguinhos, é, né? bem pouquinho. A minha mãe tem glitter. Eu tô ajudando ela aqui porque é difícil pra... Colocar nos coisinhas. pinguinhos. Então a parte que vai jogar em cima. Eu? Você não colocou nessa daqui, né? Eu não vou cozinhar, não, Prata. Você vai pegar com o dedinho e vai jogar assim em cima um pouquinho. Aí, Pronto? as pontinhas. Pinguinho também. Mãe, Aqui, ó. Vou pôr um pouquinho aqui. Pera aí, pessoal, já mostro pra vocês. Ela vai pegar com o dedo. Você vai pegar tipo assim, ó. Que nem pinça com os dedos assim, sabe? Não consegue. Isso, agora você vai onde tá Uma colinha e joga. e joga. Joga em cima. Aí você vai ajudar você. Assim, Vai jogando, isso, sem relar. Isso. É. Agora pode pegar mais. Já tá por mais aqui. Isso. Fica mais fácil pra vocês pegar. Fica Mãe tá tudo ajudando. brilhoso, né? Mãe, As estrelinhas, os brilhinhos, né? Pra dar coisinha da estrela. Você já acabou, filha. Você tem que pegar mais. Pega mais. Pra jogar Vai bem em cima da vai jogando na colinha. outra, né? No pininho. Isso. E joga bastante aí pra ficar brilhando. Aí, ó. Na colinha. tá fazendo barulho. Ah, aqui é o glitter caindo. Já tá bom, né, filha? Não sei, pode. Aí, já pegou em todos os Tem que ver os que tá branquinho ainda aqui, ó. Do lado de cá. A minha mão. Vou aumentar assim pra mim. Isso. Fica bem bonito, hein? Opa. Ó, tá até brilhando aqui na câmera. A minha mãe tem glitter. Ainda bem que é tazetinha. Prateada. Será que foi em todos? Foi? Não sei não. Foi sim, filha. Tem todas as coisinhas. Aí a gente vai deixar esse desenho aqui de lado. A gente vai tirar o excesso, né? A gente tirar o excesso. A mãe vai ajudar. Acabou o glitter, Tata. Acabou. Baixa, mãe. Não consigo mostrar. Tirar aqui pra não cair. Depois eu vou Viu? pintar. Com as estrelas, ó. Ainda tá secando, né? Deixa eu mais passar aqui. Então a gente vai deixar esse um pouquinho de lado. Daí a Paty vai fazer esse daqui, ó. Deixa eu mostrar mais de pertinho. Acabou, Tata. Tem que completar a cruzadinha. E depois aqui. Complete retirando da cruzadinha. Aí, tirou o brilho do dedo dela, senão vai ficar tudo brilhoso, né? Você jogou fora ou você vai reaproveitar pra pôr dentro do... Pra fazendo as tiras de Ok. lá. Então vamos fechar aqui. Continuar fazendo aqui. Então vai lá, Paty. Mamãe vai ajudar. Então, cruzadinha. Completar a cruzadinha obedecendo a numeração das ilustrações. Então, aqui tem os desenhinhos, né, ó.
Então, número 1. O que é o número 1? Dente. Não, de escovar o dente. Né. Então, escova. Você vai apanhar aqui, ó. Então, escova. Põe aí o E, um quadradinho E. Isso. O S já tem. Agora você vai apanhar o C. O O. Vá. V e o A. O A, filha. Isso, V e o A agora. O A, isso. Número 2. O que é o número 2? Isso aqui, ó. Parecendo um Tapete. tapete. Eu acho que é. Eu acho que é uma... Ó, porque, ó... Não é, então, não é toalha? tapete, toalha. Isso, é o T. Parece um tapete mesmo, olhando aqui, né? T, O... Não parece um... Tá certo, O... Certo. O L, agora ela já tem. Então, o L... O H... E o A. O A. Toalha. Número 3. Número 3 é o shampoo. Então, vamos escrever aqui. Shampoo, olha lá. X. Faz o X. Isso, no primeiro quadradinho. Shampoo. Isso. O A. O M. E o P. Shampoo. Isso. Número 4. Onde tá o número 4 aí? Onde tá o número 4? Falar o desenho que é para escrever. 4. Então, chama fio dental. Então, aqui vai falar F, I, O, I. Espera como é que eu estou escrevendo. Faz o I aqui, o I, O, dental. Agora o D, o E agora. E, o N, o T, filho, de novo, T, continua. O A e o L. Isso. Número 5. Número 5 é um pente. Então, você vai escrever pente. O P. O I já tem. Então, N. O T. E o E. Isso. Agora, vamos continuar aqui, né? Puxa mais o Ezinho aqui certinho. Puxa aqui pra você acertar. Aí. Agora, complete retirando da cruzadinha. O serve para lavar a cabeça. Então, o que serve para lavar a cabeça? Shampoo. Então, vai escrever aqui shampoo nessa linha aqui. Shampoo. X. Isso. O A. O M. O P. E o U. U de uva. Aí, então aqui. A serve para enxugar o rosto. O que serve para enxugar o rosto, filha? Toalha. Então, toalha. Então, você vê toalha aqui. Toalha. T-O. Na linha de baixo, isso. Isso. T-O. Isso mesmo, tá certo. O. O A. O L. O H. Aqui, certo? Vai. Não. Faz aqui assim. E faz o H agora. H. E o A. O A. Isso. Com o eu pentei os cabelos. Com o que você penteia o cabelo?
Pente. Então, vai escrever pente aqui. Ou com o pente. P. N. N. T. E o E. Corrigir, né, filha? Deixa eu ajudar aqui, faz certinho. Cuidado, N, Testa. T e o E. Então, com o eu limpo os dentes. Caneta. Isso, então escreve aqui. Fio. Vou escrever bem devagarzinho, pequenininho pra escrever. A gente vai te ajudar aqui pra sair certinho aqui, tá? Fio. Tá, a outra aqui. Com A, eu escovo os dentes. Com a escova. Escreve escova aí. E. S. C. O. V e o A. E aí, filho, quer dar um pause pra ela tentar agora? Pode ser, então. Vou dar um pause, galera. Até Isso. daqui a pouquinho. Oi, galera. Voltamos, então, pra mostrar aqui pra vocês como que ficou, né? Com os desenhos pintados, ó. As bandeiras, né? A fogueira, ó. Ficou bem bonita. Lá o glitter já tá secando, né? Tá mais sequinho. Com as estrelas. E esse aqui que ela pintou, né? Da cruzadinha, ó. Ela escreveu, né? Então é isso, galera. Joinha, deixa o comentário, um grande beijo. Tchau, tchau, até o próximo vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal. Tchau.